Zé de Camargo e Luciano é o segundo álbum de estúdio da dupla brasileira de música sertaneja Zezé de Camargo e Luciano. Foi lançado em junho de 1992 pela gravadora Copacabana. O álbum vendeu 1 milhão de cópias, sendo certificado com um disco de diamante. A canção Cara ou Coroa, a cara ou cruz, foi originalmente gravada pela banda Menudo. As músicas contidas na faixa desse LP são Coração Está em Pedaços, Muda de Vida, Cara ou Coroa, Voando Sem Asas, Leva a Minha Timidez, Garoto de Rua. Coração na Contramão, Me Leva Pra Casa, Não Tem Jeito Não, Por Deus, Linda Linda, Cama de Capim. O disco ganhou o disco de diamante no ano de 1992 com 1 milhão de cópias vendidas. As músicas mais executadas foram Coração Está em Pedaços, Muda de Vida, Coração na Contramão, Me Leva Pra Casa, Cara ou Coroa e Cama de Capim. Você disfarça e pensa que me engana. Já notei que nossa cama está pequena pra nós dois. Prefiro prevenir enquanto é tempo, vou sofrer por um momento, mas não.